Hoje vai chover, né? Então vai fazer muito frio. Acho que eu vou chamar minha amiga pra fazer pipoca. Só acho que à tarde. Vou fazer o café da manhã. Aquela comida tava tão gostosa. Acho que em vez de chamar minha amiga, eu acho que eu vou chamar minha irmã. Ela mora em outro lugar mesmo. Nada mais bom do que tomar banho quentinho. Óbvio que eu vou molhar meu cabelo, né? Porque hoje tá bem frio. E eu acho que eu vou tomar meu banho. Aqui no meu quarto me tecando. Eu sempre dormi na sala porque lá também é confortável. Não troquei, meu cabelo tá todo embaraçado. Eu vou pentear. Ai, só fiz isso sozinho, mas tava morrendo de frio. Acho que já vou chamar minha irmã. Irmã? Oi, irmã, então, você vai querer vir aqui na minha casa? Ai, é porque tá frio, sabe? Não tem ninguém pra me convidar. Ah, a gente pode comer uma pipoca. Tá, tchau. Minha irmã já vai vir. Meu cabelo já tá bagunçado. Mas eu vou deixar assim mesmo. Não importa. Vou deitar, né? Acho que ela chegou. Oi, irmã querida. Posso entrar? Ah, pode. Nossa, irmã, você não sabe o que eu passei por esse negócio. E ela lembra que dia ela lembra que salvou a gente, que me salvou. Sim, irmã. Mas você vai lá fazer pipoca? Ah, vou sim, irmã querida. Quando ela já comeram uma pipoca. Não, o que a gente pode brincar? Ah, como café a gente pode brincar de conte-conte. É verdade. Vai estar com você, irmã. Tá, minha filha, inventei. 1, 2, 3. Ai, meu Deus, ela tá contando. Eu posso esconder no banheiro dela. Vai ficar parecendo. Você esconder aonde? Ai, atrás do portão dela de carro. Deixa eu bem aqui, né? Porque ela nem vai perceber. 4, 5, 6, 7, 8. Tá. 4, 5. Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu. Nossa, ela sumiu. Fora, né? Ah, vou ver na minha banheja. Saco dela. Galerinha, me fala onde que ela escondeu, por favor, por favor. Ai, meu Deus, não tô achando ela. Ai, se você ainda não deixou seu like, deixa, hein. Deixa eu ver até descer aqui no meu portão. Achei!